Boa noite, amigos. Aqui estamos na cúpula do Teatro Municipal de São Paulo, logo antes de mais uma ópera, mais uma récita do Rake's Progress de Stravinsky. E hoje temos aqui o queridíssimo Alexandre Pinato, que vocês bem conhecem porque ele também tem um canal de hinos no YouTube, que está bombando, porque ele é maravilhoso. Tão maravilhoso que estamos aqui na cúpula especialmente porque ele tem um concurso daqui a 10 dias para a vaga de Spala de Manaus, Spala do Orquestra de Manaus, e ele tocou, agora, logo antes dessa ópera, ele tocou o solo da Vida de Herói, né, de Strauss, o solo de Scheherazade, tocou também com o de Mozart e arrasou. Tem altas chances, porque ele está tocando muito bem, está extremamente preparado e tocou para, né, amigos como uma simulação da prova 10 dias antes. Então, ele tem comentários, ainda tem 10 dias de lambuja para aperfeiçoar o que já está perfeito. Então, isso é um exemplo para todos vocês de alto nível de preparação. Então, boa sorte, Alexandre. Estamos todos torcendo por ele, porque ele inclusive, é família dele de Manaus. Então, até combina, até combinou, gente. Tem tudo para dar certo, né? E o Alexandre escolheu para vocês hoje o hino número... Número 4. Número 4, vai falar o nome do hino e vai falar para vocês por que ele escolheu esse hino. Eu escolhi o hino número 4, né, porque ele é um hino que fala sobre oração. É, já no título, né, ouve a nossa oração. E é um hino muito sentimental, muito bonito. E o que representa a fé, né, de nós cristãos, que é a oração. E aquilo que nos conecta a Deus, né? E naqueles momentos que a gente quer conversar com Deus, a gente fica em silêncio, né? Às vezes até ajoelha, ora, conversa com Deus, a gente confessa o que está no nosso coração para Deus. Sim. E por isso que eu escolhi sim. E é perfeito, gente, porque isso já é uma preparação para esse concurso dele, né? Ele está em oração, está em comunhão, né, com todos, com ele mesmo, com os sentimentos dele, com a concentração, com o foco, que é o que a gente precisa, e nada como uma bela oração para isso. E também, falando em representar, ele vai representar os segundões. Os famosos segundões lá em Manaus. Então, agora temos poucos minutos antes da ópera para tocar esse hino para vocês. E ouve a nossa oração.
Olha só, que inspiração. Esse Alexandre vai arrasar daqui a 10 dias. Vamos todos orar por eles e até a próxima, até o próximo hino. Deus abençoe a todos. Amém.